Rio Grande do Norte ganhou nesta segunda-feira mais um cidadão. O reconhecimento em forma de título foi concedido pela Assembleia Legislativa ao advogado e jornalista Pablo Antônio Tatin. Ele, que desde 2019 mora na capital do estado, exerce a função de superintendente da FUNASA, Fundação Nacional de Saúde, órgão do governo federal. E sua atuação de destaque como gestor público foi exaltada pelo propositor da solenidade, o deputado Kleber Rodrigues. O Tatin tem um trabalho brilhante aqui no estado do Rio Grande do Norte, tem perfurado poços, banheiros, tem feito muito trabalho por esse estado. Então é uma pessoa que já tem aí desbravados aí os estados, como o estado dele, Rio Grande do Sul, trabalhou em Brasília e hoje aqui está se vindo, está doando seu trabalho a esse povo aqui que merece. Então nada mais justo do que homenagear, nada mais justo de torná-lo Norte Rio Grandense. Das mãos de Kleber Rodrigues, o novo Norte Rio Grandense recebeu a placa de homenagem ao lado de familiares e sob o olhar de amigos e várias autoridades dos três poderes, dentre elas os deputados federais João Maia e Carla Dixon. É um homem que é comprometido com o trabalho da Fundação Nacional de Saúde e principalmente com o fim da seca, da indústria da seca aqui no Rio Grande do Norte. Então eu tive a oportunidade de conhecê-lo em Brasília, acreditei no trabalho dele, ele estava chegando aqui na FUNASA, aqui no Rio Grande do Norte ainda, e eu tenho visto e acompanhado em loco. Gaúcho de origem, Tatin agradeceu o título em seu discurso, onde destacou a generosidade do povo potiguar. O honroso título de cidadão norte-riograndense para mim, o que muito me orgulha e me enche de responsabilidade de trabalhar ainda mais incansavelmente em favor do povo norte-riograndense, principalmente o povo que mais precisa, aquele povo que não tem água, aquele povo que não tem banheiro, aquele povo que não tem saneamento básico. Que são para esses que a FUNASA, a Fundação Nacional de Saúde, da qual eu sou superintendente estadual, é para esses que a FUNASA existe, para levar mais a quem menos tem. Falou também sobre o trabalho à frente da FUNASA, que tem investido este ano na perfuração e instalação de poços em todos os municípios do Rio Grande do Norte. Além das nossas ações tradicionais na área de saneamento básico, nós estamos executando este ano aqui no Rio Grande do Norte o Programa Federal A Força Tarefa das Águas, com um investimento na ordem de 103 milhões de reais que serão integralmente executados neste ano de 2022, onde até o final do ano nós entregaremos até 2.015 poços artesianos para matar a sede do povo que tem sede, pois a gente tem dito lá no FUNASA que onde houver um potiguar com sede, lá estará a FUNASA.